Ô, salve, salve família, Toma Milhões, hein? Daniel, já troquei 3, 4 vezes a pastilha do meu carro e o barulho não para. Vamos entender como funciona o sistema de freio de uma maneira simples, para você entender. Eu não sou mecânico, mas gosto de entender como funciona as coisas, né? Observe, aqui temos uma pista de freio. Quando você pisa no freio, esse pistão, né, ele é responsável por acionar a pastilha e pressionar as duas pastilhas contra o disco, certo? Mas o que acontece? Observe, na pinça nós temos esse pino guia, que ele é responsável por fazer o movimento, né, de pressionar a pastilha, né, fazer o movimento, vamos dizer. Mas o que acontece? Depois de muito tempo, aqui dentro ele trabalha com um lubrificante especial. Esse lubrificante ele perde sua propriedade depois de muito tempo, que o freio trabalha com alta temperatura, e acaba evaporando. E nisso que acaba evaporando, o pino começa a fazer o movimento com atrito, que ele está seco, há um desgaste, e aí onde começa a fazer o barulho na pinça de freio. Você pode ver quando você passa em paralelepípedo, em buracos, fica por quê? Os pinos estão batendo com folga. Então, o que é que você tem que fazer toda vez que for fazer uma troca de pastilha? Pegar um lubrificante, que é específico para isso. Quem faz ele é a Bosch, a Jurid ou a pasta de cobre, que é um lubrificante para alta temperatura. Não pode colocar simplesmente uma graxa qualquer, porque a graxa qualquer ela não vai aguentar a temperatura, que pode chegar até mais de 300 graus, e ela evapora como se fosse água em uma panela, né? Então, faz a lubrificação correta toda vez que for trocar a pastilha, porque isso aqui vai durar um bom tempo, né? Depois que começa a fazer o barulho, não adianta lubrificar, tem que fazer a troca dos pinos, porque houve desgaste. Outro ponto que você tem que observar, observe, a pastilha, quando é esse sistema liso, né, ela fica presa sobre a chapa, tá vendo, ó? Essa chapa aqui, ó, essa chapa que dá pressão na pastilha. Eu já vi muitos carros tá sem essa trava, e nisso a pastilha, ó, tá solta, porque essa trava é o que faz prender, né, a pastilha sobre a pinça. Observe como ela vai ficar bem fixa, justa, tá vendo? As travas tá dando pressão. Outro ponto que você tem que observar é se tem empenamento no cubo ou no disco, porque se tiver empenamento, o disco ele vai ficar assim. E quando você pisa no freio, ele dá aquela jogada, dá aquela trepidada no volante, você sente. Quando solta, volta ao normal. Então é um pequeno detalhe que você tem que prestar atenção e saber se realmente é a pastilha que você está colocando que não presta, ou se tem algo de errado com o sistema de freio do seu carro. Lembrando, troca sempre o fluido a cada 40 mil quilômetros, tá? Não fica vacilando com esse papo que não é para trocar, porque ele é higroscópico, ele perde sua propriedade, umidade, e passa a perder sua eficiência.